Chapa com barulhos! Cá calado, pá! Não, o que é que te mandou dizer para fazer barulho? Então dá-me a cabeça, não quer barulho aqui? Boa noite, sejam bem-vindos. Shhh, barulho! Boa noite, sejam bem-vindos ao 10 para as 11. A Dona Mena e a Dona Inês foram para o Porto fazer a segunda parte do casting para Novo Repórter. Maneiras que hoje sou eu a apresentar o programa, finalmente. Não é preciso serem falsos, não sabem se vai correr bem. Desde o Dr. Júlio Isidro, que não é o apresentador que preste neste programa, estou cá eu agora. Aliás, cá para mim foi o governo que mandou a equipa de 10 para as 11 para o Porto, para compensar a recusa do Infarmed. Lá temos imagem. Não quer barulhos, pá. Acabem lá com os barulhos. Eu não quero estes barulhos. Para oi, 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 oi. Já não quer nada disso. Já não quer cá nada disso, não é? Bom, primeiro disseram que ia o Infarmed todo para o Porto. Pois já começaram com a conversa que eu sou os serviços administrativos. Agora, qualquer dia, já só vai uma cadeira do Infarmed ou o aquário com o peixinho dourado do Infarmed. Não é preciso de rico, não tem assim tanta piada, é até uma coisa séria, não é? Eu acho que o governo vai começar a apostar na descentralização e a seguir manda o Castelo de São Jorge para o Porto e o Rio Tejo para o Porto. E a Madonna, claro, a Madonna também vai para o Porto, mesmo que ela não queira, vai-se embora para o Porto. Depois tem é de decidir para onde é que vai o Porto, porque não vai caber tudo no mesmo sítio, não é? O Porto também é... Ah. Isto é barulhos que metem que eu não acho piada. Pronto, já disse isso. Adiante. Como eu estava a dizer, hoje eu a apresentar o 10 para as 11, o que significa, pela primeira vez na história deste programa, não vai haver macacada. Oh, caraças! Oh, caraças, sou eu é que mando! Ah, por olho, pá! Eu é que mando! Mas é assim, atenção, o público aqui está, recebe à mesma os vales de compras, estão à vontade. Eu sei que alguns de vocês estiveram naquele programa em que comemoraram os 2 anos de governo, fizeram perguntas completamente espontâneas ao primeiro-ministro. Foi, não foi? Eu sei que... E ganharam os 200 euros de vales, que eu sei que eu vejo aqui algumas caras que estavam lá, que eu bem vi. E a sessão foi quase tão animada quanto o que está a acontecer aqui. Aliás, nós temos imagens da sessão. Podem mostrar como é que foi? Olha. Isto também foi do palhete que serviram ao almoço. Não deviam ter arriscado. Lá está. Foi um bocadinho a mais. Não se riam porque as pessoas, coitadas, estão a cair. Olha, não sei o que é que aconteceu aqui. Lá está, tinham que pôr imagens para gozar comigo para a bancacada. Bom, não interessa. Não quero, não pode tirar lá isso. Hoje, para variar, o 10 para as 11 vai fazer serviço público. Vamos finalmente dar voz às minorias e receber neste sofá o presidente da Associação Portuguesa de Esquimós Daltónicos. Grande amigo. Ainda na terça-feira almoçou na minha casa. Vamos também receber o grande artista Leandro Agapito, que nos vai mostrar as suas maravilhosas esculturas em couve-flor. Temos imagens. Não sei porque é que estão a rir, isto é giro, está bem feito. E ainda ao cineasta Samuel Lopes, que nos traz um documentário sobre a comunidade de ninfomaníacas coxas do Alto Minho. Uma comunidade esquecida que nem sequer o presidente Marcelo abraçou. Quer dizer, estão completamente sozinhos. Podes mostrar? Oh. Ah, ok. Bom, vamos ter um excelente programa, hein? E parece que é a altura de chamar já o primeiro convidado. Peço o vosso aplauso, não é preciso, um aplauso à maluca, um aplauso normal, civilizado, para o presidente da Associação Portuguesa de Esquimós Daltónicos e Intolerância à Lactose. Thank you.
boa noite em casa. Oh, muito obrigada, meu amor. Vocês é que são. Obrigado. Oh, Sr. Osório, o que raio é que se passa aqui? É assim, agora já comecei, já daqui já não saio, nem que ninguém me tira. Não me engano, quer saber? Podem até vir os seguranças do Urban que eu não saio daqui. Não saio. Desculpe lá. Daqui não saio, daqui ninguém me tira, é isso? Ninguém me tira. Vai ter que ser, não é? Bem, nesse caso, acho que vamos ter que... Vamos precisar de reforços, parece-me. Precisamos de reforços, sim. Senhoras e senhores, o vosso aplauso para as maravilhosas Samantha Rox, Jenny LaRue e Stephanie Duvet.